Gosta de uma emoção. E se essa cavadinha tivesse dado errado, hein, Caio? Eu descia da cabine e pegava ele pela orelha. É um educador, né? E tá na caixinha. Rasteira no canto. Que defesa incrível! Ele teve calma para esperar a definição do canto. É gol! O goleiro não acredita. E o goleiro foi bem demais! Ele adivinhou o que o cobrador ia fazer. Precisa ser muito pato para bater um pênalti assim e mandar na mão do goleiro. Guardou na caixinha, foi bem. Gol! Bateu com confiança. Toda a pressão do mundo nas costas do cobrador. Se ele errar, acabou. Cobrança indefensável. É gol. É agora. É só acertar a cobrança e comemorar.